Boa noite, meus amores. Olha que maravilha aí, ó. Fogueira de São João. A lua tá parecendo mais uma luz, né? Porque o celular não é bom não, né? Mas tá aí, ó, linda. Olha a fogueira, gente. Que tamanho de fogueira. Tá um calor aqui, misericórdia. Nós estamos em Terra Branca. Olha aí, ó. Ê, maravilha. Muito lindo. Olha as casinhas. Lindo, gente. Quem já viu uma fogueira desse jeito aí, curte, comenta, segue a gente no canal, dá uma forcinha aí. Olha que maravilha, gente. Que linda.